Homem-Aranha Negro, The Flash, passou hoje no Nego canal não, daí. Seu Madruga. Eu não sou o Nego não. Seu Madruga, eu? É, você mas... mesmo. E aí, tá mó sucesso no meu canal, vocês. É, 123 milhões de acessos, olha lá. Valeu aí, galera. É o trem da alegria, né, galera? Trem da alegria, tá lá, no, tá lá no meu canal. É pioneiro, hein? Os pioneiros. Tá mó sucesso lá. 122 milhões de acessos. Valeu. Sucesso aí, viu? No teu canal. Canal, quero lei. Quero lei, valeu. Quero lei. Olha o Homem-Aranha, no Batman. Olha o Robin. Pergunta, será que o Rob é viado? Não. É homem. Acertou! Rob é viado! É boy. Eu quero ler, pessoal! Trem da alegria na beira-mar!